Não pense que a minha única preocupação seja jogar bola na rua. Quais serão as profissões do futuro? Não sabemos. E a nossa geração é diferente da sua. E o meu futuro não está na bola. Mas independente do que eu faça lá na frente, é preciso começar agora. Onde eu moro, o IDH é baixo. Mas a minha cabeça não abaixo. O futuro é nosso. E a hora é agora. Inovação, empreendedorismo e tecnologia. O futuro está nisso. Agora imagina construírem um parque para falarem só disso. Aqui em Santos, a gente conta com isso. Adultos, jovens, crianças. Vai se chamar Parque Tecnológico. Uns chamam de hub, outros de núcleo. A gente de esperança. Um projeto de transformação. Uma escada para amanhã. Eu sou a Fran. Essa é a Santos do futuro e eu serei sua anfitriã. A minha parte? Deixa comigo. Se precisar andar, eu ando. Se precisar correr, eu corro. Vou te mostrar nosso ambicioso projeto conectando orla, periferia e o morro. Vamos tocar na ferida de lugares que um dia foram considerados esquecidos. São desses lugares que iremos falar. Vilas criativas, centros de economia criativa, inovação e desenvolvimento social. Tudo no mesmo lugar. Um equipamento de fomento à criatividade e tecnologia. Seria justo o CEP da minha rua me impedir o acesso? Com muito orgulho, eu apresento a vocês, essa é a Vila Criativa da Vila Progresso. Se a ideia é transformar, tão importante como o que fazer, é onde fazer. Dessa forma, foram definidos os endereços das vilas. Ah, essa é a Vila Progresso. Muito prazer. Você precisa conhecer as próximas, então venha que eu vou acelerar a resenha. Em breve será entregue essa, a Vila Criativa do Morro da Penha. E isso será ampliado para a cidade toda, trazendo inovação para quem mais precisa, como, por exemplo, na Vila Nova, Mercado, Caruara, Zona Noroeste e Morro da Nova Sintra. Na rede de ensino, mais de 80 escolas com jovens e crianças de todas as idades. Mais de 40 mil santistas. Empreendedorismo em parceria com o Sebrae, levado para todas as unidades. Poema ou rap? Repente ou rima? Um filme. Uma cidade criativa, cheia de gente que acredita. Essa é a Santos do futuro. Para o nosso, um porto seguro. Um projeto transformador e planejado em cima do que a gente realmente precisa.